Mojanga é meu ovo. Mojanga é meu ovo. Opa, Mojanga é meu ovo. É zoeira, viu? Vende a menininha aqui, não. Você destruiu o meu ovo. O meu ovo. Opa, Mojanga é meu ovo. Opa, Mojanga meu ovo. Mojanga meu ovo. Opa! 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 Mojanga meu ovo, versão brasileira, Perpense Bicha. Já tô lendo. É zoeira, viu? Vem de menino, não.